Búfalo, vou comer terra, na moral. Na moral, inscrito é um bicho muito doente, mano. Olha o que o moleque me mandou, mano. Olha isso. Búfalo, tá vendo essa areia aqui? Se você não me ajudar a pegar uma mítica, olha o que eu vou fazer com essa areia. A areia é muito ruim, cara. Mas se você não me ajudar a pegar uma mítica, eu vou comer esse saco de areia aqui. Olha, eu passo fome, sim, eu tenho um sistema imunológico baixo no cérebro. Eu, hein, mano? O que que o Banga está fazendo com a cabeça dessa juventude, mano?